No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como eu fiz o ajuste desse vestido, que estava super largo, comprido, totalmente fora das minhas medidas. E eu vim mostrar pra vocês como eu fiz pra reduzir as medidas e deixar ele ajustadinho no meu tamanho. Como vocês podem ver, ele tá bem largo nas mangas, nas laterais, a cintura tá muito baixa e o comprimento tá enorme. Coloquei o vestido uma vez pra fora, a altura que vai ser a minha cintura, que é na altura do meu umbigo. Então eu marquei ali com a caneta e eu vou puxar minha cintura pra cima dessa forma. Nas laterais eu também vou entrar cerca de 2 a 3 dedinhos ali, eu tô marcando quanto que vai ser. Esse vestido tem uma manguinha japonesa, então ele não tem cava. Ele vai ficar todo ajustadinho assim. E aí eu já posso marcar o meu comprimento final. A primeira coisa que eu fiz foi soltar o elástico que estava ali preso na cintura e também soltar toda a costura para separar a peça de cima da de baixo. E aí você vai fazer todos os ajustes da sua peça de acordo com as necessidades e o modelo, né? Então eu fui seguindo ali o que eu precisava fazer. Essa manga, por exemplo, ela tinha uma palhinha aplicada. Então eu soltei a costura dessa palhinha, que era um acabamento feito na borda da manga, somente para poder conseguir regular as laterais. Então ali na minha marcação, eu refiz ali, fui diminuindo em direção à cava e cortei. Ali eu marquei a medida final, então tive que cortar um pouquinho menos para poder ter margem de costura. Também cortei ali no comprimento da minha peça, abaixo da marcação final, né? Pra também ter margem de costura. Na parte de trás eu tenho botões no centro-costas, então eu tive que soltar ali o último botão. Ali na parte da saia, vocês estão vendo a marcação que eu fiz no meu corpo, e eu vou riscar abaixo 2 centímetros pra também ter margem pra bainha. Agora aqui na cintura da minha saia eu vou franzir. Então você pode franzir na sua Ultralock, usando elastex, usando elástico, na sua máquina doméstica, enfim. Você pode usar a técnica que você desejar. Aqui primeiro eu fechei as laterais da blusa e reforcei com a costura reta. Depois eu vim refazendo o acabamento da manga, então ali tá com a medida original ainda, né? Ainda tá grande. Então eu tirei o excesso, deixando 1 centímetro para margem de montagem. Então eu vim medindo, cortei. Abri tudo direito com direito e, como eu falei, né, aqui eu tenho que fazer isso porque tem esse acabamento. Então você tem que ir de acordo com o modelo que você vai estar ajustando. Eu vou trazer outros vídeos, tenho mais peças para ajustar aqui, cerca de mais umas 3 peças. Então se vocês quiserem mais vídeos de ajustes, deixa aqui nos comentários, dá bastante like, que eu posso fazer outros vídeos ajustando peças aqui no canal. Então ali eu vim seguindo a montagem original da peça, eu vou passar ali uma costura. Depois disso, eu tenho um pesponto aqui na parte do avesso. Tá vendo aqui? Eu vou seguir para completar esse pesponto que eu havia soltado. Depois disso, eu tenho que virar todo esse acabamento pro direito, pro lado de fora da peça, e fazer um pesponto, como vocês vão ver agora. Então eu virei tudo pra fora e vou fazer um vai e vem ali naquela costura de união. Prontinho, minhas mangas e minhas laterais já estão ajustadas, agora eu tô franzindo a parte superior da minha saia, né, onde é a cintura. Eu não vou ajustar muito porque o ajuste final vai ser feito com elástico, então eu tô dando um leve franzido pra poder encaixar com a medida da cintura da blusa. Agora eu vou marcar o centro frente ali com um pique e tá ficando dessa forma aqui, ó. Agora eu tenho esses passadores que vieram na peça, só que só tinha 2. E eu preciso de mais 2, né, pra ficar mais harmonioso. Eu não sei porque só vieram 2, então vou fazer mais 2 com a sobra dos tecidos que eu cortei. Vou medir com o próprio passador original ali a medida de 2 comprimentos. Então eu costuro ali uma tirinha de viés. E agora eu vou separar em 2 partes, né, porque eu só tenho pra parte de trás. Então na mesma direção dos passadores que eu coloquei atrás, eu vou colocar na frente também. Tô alfinetando e depois eu vou costurar. Faço isso antes de colocar a saia para ele ficar com acabamento aí entre as 2 peças do vestido. Agora eu vou posicionar minha saia e minha blusa na direção certinha. Tô ali marcando centro costa e centro frente da minha saia para poder posicionar bem direitinho. E agora eu vou jogar minha saia por cima da blusa, deixando direito com direito. Vou alfinetar todo o contorno da cintura e passar uma costura na reta e no overlock. Aqui eu tenho um elástico que veio na peça original,
Joguei fora, cortei um elástico com a medida mais ajustada, de acordo com a minha medida de cintura, já com a tensão necessária. Marquei o meio e vou costurar ali na minha cintura, esticando o elástico em todo o contorno. Agora eu vou pegar a minha tirinha do passador, jogar para cima da blusa e prender a parte superior ali com um vai e vem. Para finalizar, eu tô fazendo ali a minha bainha, depois de fazer a prova e conferir o comprimento desejado. E agora o meu modelo está finalizado. Vou passar o meu cintinho que já veio na peça dentro dos passadores e vejam só o resultado final, como ficou diferente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês querem mais vídeos assim, de dicas de ajuste, deixa aqui nos comentários. Não esquece também de avaliar, porque a sua interação é muito importante para o crescimento do nosso canal. Comenta, compartilha e me conta aí o que você achou. Beijo, beijo e até a próxima. Tchau!